100 mil castrações, menos 1 milhão e 200 mil animais abandonados nas ruas no futuro, e eu tenho orgulho imenso em ter idealizado o maior programa de castração da América. É dia de festejar com os tutores, os com qualquer tampinha plástica, você pode ajudar muito o meio ambiente e os animais. O valor da reciclagem... Eita, eita, eita. Olha o barulho do que eu acordei. Que chuva! Que chuva! Que chuva! Eita, lasqueira! Pai do céu, a chuva veio. Mais um dia pra agradecer. Temos muito ainda pra viver. Tanta coisa pra fazer. Aí, pra variar, temos alguém cuidando da vida dos outros e ele tá super feliz. Como a casa da frente tá em reforma, literalmente ele fica vendo as pessoas lá, ó. Então ele adora. Concentrado, fica aí horas até cansar. Aí ele deita. Já limpei tudo, gente. Já tá tudo limpinho, tudo no lugar. Aí agora eu vou fazer o quê? Vou fechar essa porta, senão ele quer deitar dentro do box. Agora eu vou tomar café. Gente, eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Há muito tempo eu não como mais bolacha recheada. Na primeira vez que eu fiz regime, eu perdi 12 quilos, gente. E aí eu cortei o quê? Eu cortei pão radicalmente. Durante 6 meses eu não comi pão, durante 6 meses eu não tomei refrigerante. Porque eu queria emagrecer, mas comendo de tudo. Mas aí eu cortei o que mais eu achava que me engordava: pão e refrigerante. E aí eu cortei também, literalmente, biscoito recheado. E aí, a partir disso, eu comecei a comer esse biscoito. E pode... Isso tem o que? A idade do Pedro. 6 anos. Há 6 anos que eu compro esse biscoito. E aí, gente, então, como eu tava falando pra vocês, eu não compro mais biscoito recheado. Porque quando eu quero comer biscoito recheado agora, eu vou mostrar pra vocês o que eu faço. Aí, gente, quando me dá vontade de comer biscoito recheado, aí eu mesma faço meu biscoito recheado. Você não pode. Caso esse de chocolate. Se tem recheio. Acho que tem. E aí, a gente faz um também. Aqui. De geleia. É quando me dá muita, muita vontade. Aí eu faço isso. Eu faço o meu próprio biscoito recheado. Bora tomar café? E aí, como todo mundo já sabe, primeiro eu como doce, depois eu como salgado. E, gente, não tem como. Não tem como eu comer sobremesa depois da comida. Não consigo, não consigo. Se eu vou comer fora, ou eu como doce antes de ir, pra não, tipo, as pessoas não pensar que pessoa louca, ou de fato eu peço a sobremesa primeiro e depois eu peço a comida. No caso, a minha entrada é a sobremesa. Então, agora eu vou comer o salgado. Já são quase 12h. Muita gente tá pondo a mesa pro almoço. Eu literalmente acabei de limpar a minha mesa do café da manhã. E é isso. Acordei cedinho. Já acordo, gente, arrumando minha cama. Primeira coisa que eu faço na vida. Não consigo sair do quarto sem arrumar minha cama. Já arrumei minha cama. Aí já vim ajeitando, porque tudo dorme arrumadinho, gente. Aí eu acordo o quê? Passo uma vassourinha na casa, passo um pano de chão, tiro um pozinho. Levei o Cush pra fazer um xixi, uma caca, porque aqui tá assim, chove e para. Então, quando para, a gente corre. Aí, o dia quer ficar louca. Mas aí, já que, como eu tô sozinha,
Já lavei essas pecinhas de roupa na mão, só coloco pra torcer. Bom que tá um cheirinho bom aqui na cozinha. Ó, aí eu tava na cozinha, é óbvio que tem uma lagartixa. Aí, gente, queria perguntar uma coisa pra vocês. Vem deitar na sua caminha, vem. Vem, meu amor. Vai lá deitar na sua caminha. Ou vai deitar aqui com a vovó? Vem. Vem aqui com a vovó. Sobe. Vem. Aqui, ó. Grandão. Cuxi. Vem. Vem deitar aqui com a vovó. Vem. Meio dia. Meu almoço com um dinossauro. Então, assim, aproveito que parou de chover. Já levo ele embaixo fazer xixi, né? Deixa eu levar aqui que eu esquentei o papá dele. E aí eu venho fazer uma perguntinha pra vocês, tá bom? Agora é isso. Agora é finito mesmo. Agora a primeira parte obrigatória da manhã está toda concluída. Casa lavada. Ou não. Lavada não, que eu não lavei. Não vou ser mentirosa. Casa limpa. Roupa lavada. Já levei meu bichinho de manhã. Aí, meu porquinho da Índia. Vou mostrar meu porquinho da Índia. Meu porquinho da Índia já tá aqui. Por quê? Porque almoçou, pancinha cheia. E aí, já levei passear, fazer xixi, caca. Então, agora, filho, agora ele dorme até umas 2 horas da tarde, brincando. E aí, vamos lá. Vou fazer uma pergunta pra vocês. Há muito tempo eu venho conversando com a Jay, até por conta das receitas que às vezes vocês pedem para salvar no destaque. E aí, gente, vocês gostariam... Peraí que acho que eu vou baixar o volume da televisão, né? Senão vocês não vão entender quem tá falando. Vocês gostariam de, vamos supor assim, eu vou fazer hoje um bolo de cenoura. Vocês gostariam de fazer um bolo de cenoura junto com a gente? Mas melhor ainda, que a gente comprasse os ingredientes para vocês, entre aspas, melhor, que a gente pagasse os ingredientes para vocês. A gente ia escolher uma pessoa, aí você ia no mercado, você comprava as coisas, aí a gente fazia um Pix, pagava as coisas para vocês. E literalmente vocês iam fazer o passo a passo junto com a gente. Gente, fala se vocês gostariam disso. A Dia gostou da ideia. Resumindo, se mais gente quiser, a gente vai desempenhar isso melhor. E a gente tá vendo se faz 2 receitas por mês ou 1 receita por mês. E aí, gente, igual eu tava falando. Aí, como a gente já tinha perguntado para umas pessoas, por conta própria, eu já escolhi uma pessoa que falou que gostaria muito de fazer. E aí, no dia, nós vamos dar 3 opções. E ainda vocês vão poder escolher qual das 3 coisas vocês gostariam de fazer junto. Aí eu vou pôr uma caixinha de pergunta aqui agora. Vocês gostariam de cozinhar com a gente e ainda que a gente comprasse todos os produtos do que a gente vai fazer e a gente fizesse juntinho, passo a passo? Vou botar a caixinha de pergunta. Baby, te liguei no zap várias vezes. Ilusão sul por alguns meses. Sabe que eu tentei, mas se só deu caô. Nem se fala de amor, my baby. Também fui da gente lá no bar. Essa chuva, né, filho? Olha isso. Tá ouvindo o vento, filho? Vamos prender essas janelas? Olha isso, gente. Olha que ventão, filho. Você quer ir lá embaixo fazer um xixi antes de chover? O que você acha, hein? Eu acho uma boa ideia, porque acho que vai cair uma chuvona. Vamos lá fazer um xixizinho? Antes que venha essa chuva toda. Caraca. Para. Não gosto de vento. Só chuva. Boa noite, boa tarde. Gente, hoje às 19 horas eu vou ter uma live com a CEO
do Monoi. Eu gostaria que vocês assistissem, visse lá, tá bom? Beijo pra vocês, beijo. Eu vou limpar meu óculos.